Puxa ela, puxa ela! Puxa, puxa! Eu tô só no cabresto! Ela corre não! Vocês já vão entender porque que eu tô falando baixo assim. Fala, B. Fala. Quem teve essa ideia de pregar a peça, Nilude? O irmão dela. É. Fala, Marimbondo. Tchau. Galera, é o seguinte. A Lude, ela é simplesmente apaixonada com essa égua. Nossa, deixa eu falando dessa égua o dia inteiro. Se você for falar mal dessa égua, fica doida. Aí fica, ah, pangaré, você nem tem égua. Chama de pangaré pra você ver que tanto que ela fica brava. Galera, o seguinte. O que nós vamos fazer? Nós vamos esconder a égua dela. A Lude tá lá dentro com a irmã. Elas foram beber uma água, ficar de boa. Entendeu? E já tem um tempão que elas estão lá, na verdade. O que eu vou fazer? Vou esconder a égua dela. Vou falar que vendi. Pensa na menina que eu tenho certeza que vai ficar brava. Brava, mais brava mesmo. Ô, Abê, você acha que ela vai chegar a chorar? Pode ser que aconteça. Acho que ela chora, hein? Chora. Não chora? Sim. Você não acha que ela chora? Sim, chora também. Verdade, mal, acho que ela vai chorar. Ai, bailarina boladona aí. E égua boa, hein? Tava com saudade dela? Eu tava. Só que agora você arrumou uma mula brava pra você andar, ué? Não, arrumei não. E você não vai dar nome a essa mula, não? Eu? É, ué. A mula não é minha, não vou andar nesse trem, não. Lógico que vai, agora é só oficial esse aí, ué. Ih, tá de doce. Ô, você desce essa égua agora, mano. O quê? Não, quem desce? Rapaz, aqui agora é minha. Seguinte, sem discussão demais, agora nós vamos lá esconder a Linda. Tô pensando em esconder na casa abandonada. Não, ela não vai, ela não gosta de ir lá, ela também. Ela não vai querer entrar lá, né, não pô? Vai querer. O que você acha? Bora lá? Bora. Vamos puxando? O que você acha? Já a pé? Não, ela vai de a cavalo mesmo, puxando. Não. Já vai desamarrando ela lá, Marimundo, que eu vou montar no embaixador aqui, ó. Você aí na sua casa já vai arrebentar o botão de se inscrever, deixar o seu like e ativar o sininho. Seguinte, vou falar que um camarada passou aqui, ficou muito interessado. Ofereceu. Babê, vamos falar que ele ofereceu pouco, velho, pra ser mais engraçado. Vamos falar que ele ofereceu 2 mil, vai. Não. 2 mil. É, já sei, viado. Você fala que teve que vender a pagarcela dela. Boa! Uma boa ideia. Mano, eu mando a ideia aqui, eu vou falar que eu tive que vender pra pagar a cela dela, que a cela dela foi muito cara, etc. Então eu vou falar isso aí. Então, galera, ó, já arrebenta o botão de se inscrever e deixa o like e bola pra cima. Uma trollagem, vocês pedem vídeo de trollagem demais, então nós vamos fazer hoje, beleza? Ô, AB, isso é pra pagar ela o vídeo do desafio do leite? É. O que você acha? Não, é só do leite, não, tem que ter mais pra pagar mais coisa. Certo. Desafio do leite ela roubou, combinou com meu, combinou com meu tio. Ô, oh, garanhão, aí galera, você é a... Oh, nós já vamos lá esconder na casa abandonada, vamos amarrar lá dentro, hein? Ah, garanhão. Que essa mulher, Abê, você tá gostando dela? Ó, eu prefiro o balarinho. Ô, Abê. Ah, trai. Tem tempo que o guerreiro ancião não aparece, hein, velho? Tem. Não tem? Não, então tem. O que será que aconteceu? Será que... Não sei, acho que a jumenta foi embora, acho que vai aparecer de novo. Pois é, será que não vai aparecer depois que a jumenta foi embora, não? Acho que vai, não vai? Pode. E aí, galera, o Guerreiro Ancião, quem acompanha o canal aí, sabe, aparece nessa casa aqui. Oi? Vou amarrar lá dentro, senhor. Entra aí, nessa porta aí, ó. Deixa... Amarra lá dentro. Não, nessa porta aqui é mais fácil. É, ué. Leva a câmera lá. Abê. Oi. Cheguei, cheguei. Você não devia ter entrado com essa mula aí, meu filho. Ui, é, tem que participar de ti. É que eu quero ver como é que tá. Você quer ver se tem alguma coisa aí dentro? É. Ô, viado, segura a bailarina aí. Olha isso aí, tá. Toma cuidado aqui, ó, pra não pisar em nenhum prego, nem nada. Vira aí. Aí, ó. Vou nem tirar o cabresto, não vou somar. Espera aqui. Aí, ó. Beleza. Não vai sair não, né? Leva, leva, não. Calma, meu. Você tá com pressa.
Calma, meu filho. Você tá com pressa? É, galera. O Luiz fica bravo, viu? Pensa no menino que gosta da água dele. Deixa eu ver se balaram então no cien. Chega lá pertinho. Sai fora, não, só eu seguro ele, só. Vamos ver se balaram então no cien. Falta segurar ela, tá. Tá. Aqui, galera. Final desse vídeo, depois que a gente trollar a Luiz, ela veio aqui. Vamos trazer ela aqui, mostrar que tá aqui procurando ela e tal. Nós vamos cruzar bailarino com o embaixador, hein? Final desse vídeo. Estamos tentando fazer um filhotinho aí. Nossa senhora, os meninos é doido. Eu não vou correndo não. Seguinte. Nós vamos cruzar o embaixador com a bailarina. Quem não sabe qual que é o embaixador ainda, tá chegando no canal agora, é esse aqui, ó. Bailarina é água turdilha que o Antônio saiu correndo lá na frente. Então nós vamos botar esse pra cruzar, estamos querendo fazer mais cavalinhos aí. A eleita já tá pra parede do embaixador logo logo. Se Deus quiser, vamos estar cheio de pampinha aí, potrinho pampa, pra trazer pra vocês mais vídeo pro canal, beleza? Então já arrebenta o botão de se inscrever, tem vídeo aqui todos os dias, 11h15 e 5h45. Fechou? Embaixador, embaixador, ó. Esses cavalos, seu corre, o meu só marcha. Só correr, não. Essa é igual esse trem. Ih, tá vindo chuva aí? Tá. Tá pingando, moço? Então ela começa a pingar, não? Tá sim. Ó. Aí. Aí esse cara é doido, velho. Então não tá pingando nenhum? Lógico que tá. Ah, agora pingou. Vamos gritar ela? Ah. Alude! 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 Chega aí! Ela vai ficar brava, hein, Abri? Vai. Nós acabamos de levar ele pro dono, velho. Puxando ela. Não, fala que... Olha, você viu o caminhão que passou aqui e tal? Não. Entendeu? Fala assim. E aí, bom ou não? Bom. Você viu, que passou um caminhão aqui agora mais cedo? Eu vi. Viu? Vi. Então eu tenho que te contar uma coisa. Você já tá gravando? Quê? Já. Não, porque a gente tá gravando um vídeo aqui e tal, e aí passou um caminhão... E o cara tava interessado num cavalo e tal. Chegou aqui, eu mostrei a Anitta, falou, não, não quero um potro não, tô querendo criar uma égua mais mansinha e tal pra minha menina. Aí, o que aconteceu? Ele pediu uma égua mais mansa, linda, tava ali amarrada e montando ela no cabresto mesmo, gostou. Aí ele ofereceu 2.000, velho, eu achei que era uma oportunidade que, tipo assim, não podia perder. Aí, tá no caminhão, os 2.000 tá aí. Égua, cara. Não, a minha égua é boa, a sua era ruim. Mas é a minha égua. Não, mas 2.000, Lud. Fica 1.000 pra você, 1.000 pra mim. Aí negócio bom. Mil, cara. Tem hã? A égua é minha, viado. Você não pode vender assim. Eu, tá bom. Vem cá aqui, eu vou vender, ó. Não. Simplesmente é isso que você fez. É sério? Você não pode fazer isso com as coisas dos outros. Ó, Bera, tá achando que é zoação. Não, ó, tem que pagar a cela. Aí, tipo assim, 1.000 era 2.000. 1.000 que eu paguei na cela. Aí já pagou, ficou uns 2.000 mesmo pra mim. Pra que cela agora? Pepe emprestou até a barrinha de trás ali, ó, pro cara. Da carretinha? Ah, vai. Minha carretinha tá aberta ali, moço. Vender cavalo dos outros, não, tá doido. Vou vender o seu também. Passei. Aproveita e já tá com a cela. 1.000 meu pra mim, 1.000 pra você, então. 2.000 só que eu vou vender seu cavalo ali, então. Não. Os cavalos aí. Ela tá achando até agora que é zoeiro. O Pepe já te deu tanta coisa. Vai vender minha égua? Não, mas porque tava um preço bom, Lud. Calega, o sua tava valendo o quê? Uns 100 real. Quem comprou uma égua 2.000 com 3 pisadas? Só não compro porque eu não queria vender. Ah, tá, hoje em dia é difícil achar a égua ruim desse preço, nesse valor, um cara que paga nela. É difícil achar um ela tá achando que é zoação, que a gente não... Tá achando que é só pro vídeo. Ah, mas... É. Não, véio, agora é sério, você tá de zoeira. Era só pro vídeo, né? Não, não é só pro vídeo, não. É serão mesmo. O cara passou aqui. Não, mas foi como o... que você me vende a égua foi dos outros? Foi o AB que mandou vender ela. Pô, não, que eu falei que não podia vender, velho. Não, não. Eu vou vender a sua potra. Não. Amanhã. Não. 2.000, ela não vale só 2.000, não. Não é pangarão. Como é que é? É nessa parada. Nossa senhora, mãozada de pedra. Ai, ai. Mãozada de pedra, não. Não, não, pedra não, Lud. Pedra não. Não pedra é sacanagem, não.
linda, bailarina. Não. Eleita. Não, pedra é sacanagem. Tá pedra é sacanagem. Que saco, mano. Por que você vendeu aqui? Ela é pangaré, velho. Ela é pangaré, velho. Não, não dá. Ah, não, Luz, quer me ter roubo? Vou parar de gravar. Bate nele. Não, não, Luz, não, na moral. Oh. Vou parar de gravar. Não. Nossa, que... Ela é pangaré, velho. Ficou com raiva, não, velho. Eu tô imando pangaré. Com três pisaduras. Ai, ai, tá doido. É, mano, quem eu... ela tem três pisaduras. Ah. Luz, não, para com o Pedro. Para, velho. Para com o Pedro. Para, para. Nossa, para. Minha égua. Para. Não. Para, ô Lud! Acertou! Você quebrou a câmera! Quem mandou você vender minha égua? Quem mandou? Égua não, pangaré! Mano, a Lud quebrou a câmera, velho! Porque ficou bravo comendo pangaré, velho! Pangaré? Olha aqui! Não, Lud, velho! O que você fez, mano? Não, mano! Quem mandou você vender minha égua? Mano, essa câmera é cara, velho! Agora, o dinheiro que vendeu sua égua vai ter que pagar a câmera! Nossa, mano, ela quebrou minha câmera, mano! Não, mano! Não, vou tirar. Não. Ali, ó, que ela ia pangaré, tá lá. Eu vou gravar, eu vou gravar. Eu vou gravar com o celular pra vocês verem. Olha aqui, vou mostrar. Puta merda, agora tá as duas câmeras quebradas, velho. Agora com os dois mil reais, vai ter que pagar pra você dar a câmera. Olha aqui. Que conceito de câmera. Tá as duas câmeras quebradas. Vocês que venderam minha égua. Lud, mano. Vocês era a única câmera. Dos outros ainda falam, ah, quebra minha câmera. Mano, era a única câmera que tinha que não era quebrada. Essa aqui tinha quebrado lá no Starly. Quantos mil reais vai ter pra você consertar essa câmera? Que 10 mil reais, cara? Eu quero minha égua de volta, não importa. Porque não tem pangaré aqui mais, não, pai. Pangaré? Pangaré é aquele ali, ó. Tá parecendo mano. Que é os ossos. Ô, Lud, velho, olha o que você fez, bicho. Eu? Você vender a égua dos outros? Ô, Lud, você quebrou certo. A câmera, velho. Aí é certo. Material de trabalho, mano. Aí é certo. Eu vou ter que vender sua cama, seu guarda-roupa, suas roupas pra pagar a câmera. Não, agora, mas velho. Pangaré, tem duas, três, quatro, um pangaré ali, ó. Aquele ali que é pangaré, ela parece até um metade. Os outros vai te cancelar na internet se você chamar essa um cavalo tá de pangaré. Grosso. Mano, olha o que ela fez, velho. Nossa. Trolagem. Você é paia demais, velho. Eu? Era trollagem, era brincadeira, só que tá amarrado lá em cima, você quebrou minha câmera. Que quebrou a câmera dos outros, quem mandou você me trollar nos outros? Nossa. Só me trola esse canal. Palhaçada, velho. Sério, palhaçada. Só me trola nesse canal, não. Mano, Lud quebrou a câmera, velho. A única que tinha. Passar com a mula em cima dela. Vai pagar agora. E agora, velho? Monta nessa água pampa, velho. Vamos lá buscar essa égua agora. Você não sabe nem bem. Não, você vai lá com nós, vou te mostrar onde que ela tá. Vocês que levaram, eu quero vou te mostrar onde é que ela tá. Eu quero deixar ela aqui, ó. Aqui, ó. Ela tava aqui. Não, vamos lá pra te mostrar. Vamos lá pra te mostrar. Sacanagem, mano. Mais uma câmera quebrada, velho. Que esgrilo. E aí, AB? Sacanagem. Agora vai ter que vender de verdade pra pegar os dois mil reais. Só tá com a câmera. Agora eu vou vender sua égua de verdade. Na moral, acho que a Luz peça. Acho que merece eu vender a égua dela. É mesmo. Fica com a pampa aí, velho. Galera, deixa nos comentários se vocês acham que eu devo vender a égua da Lud de verdade agora. Ô, você vai cair, velho. Não precisava disso tudo. Pedrada? Ué, foi você que tá brincando mal. Pedrada, velho. Nunca vi dar pedrada nos outros, velho. Dá que joga pedrada. Ah, velho. Ô, seu abeia! Ô, abeia, viado. Nossa, eu já não tô bem hoje. Tá muito palhaçada. Agora eu vou na sua garupa também. Sai fora, abeia. Ah, na minha garupa? Você que vendeu minha égua. Fica brincando com essa brincadeira. Sem graça. Ah, abeia caindo da muito. Não, abei assim. Ô, Lud, mas não precisava disso, né, velho? Pedrada, velho. Mas quem mandou você onde brincar? Onde você viu da pedrada nos outros, velho? Ah, onde você viu brincar com essas brincadeiras de... E você fala assim, nó, vendi seu embaixador, você vai gostar? Vai? Não, mas vai. Então pronto. Mas não vou dar pedrada nos outros também. Não, não achei legal. Não achei legal. Você me dá tava... pedrada, você jogaria uma casa, você vai vir se vender seu mano, ela tava de boa ali, ó. Não. Pedi desculpa? Não, ela não, nem... Tanto, ela nem pediu desculpa, pediu. Desculpa, ela não pediu. É lógico que pede não. Desculpa pro PT, velho. Pelo menos desculpa, velho. Lógico que não. Era brincadeira, mano. Eu tava só escondendo sua égua. Mas, uai, quem mandou você brincar? Tá sem pedra mesmo. Nossa, mano. Só vender seu cavalo, Antônio. O que, que você ia falar? Agora eu tenho que comprar uma câmera nova. Não vou, não. Como é que eu não vou gravar vídeo na água com essa câmera quebrada aqui? Vai comprar então, mano. Não vai ter como. Então brinque mais. Deixa lá buscar água. Ela. Brinque com a abeia. Não, mano, a égua tá aqui não. Mentira. Tá assim. Só que me falta. Vem cá, velha. Vem cá o causador de problema. Ai, tá aqui sua égua. E agora? Cadê a tela da câmera? Cadê a tela da câmera de volta? É, cadê a
Sua égua tá aqui. Não, vai me dar. Sua égua tá aqui. Quem começou a brincar? Quem começou a brincadeira? Então pode montar nela aqui, vai nela quem embora. Começou a brincadeira? Não pega, deixa eu puxar ela. Ela tá de pisadura. Ah, eu vou como? A pé. Não, vou montar nela, filho. Não, vai lá na garota da sua égua. Não, vou montar nela. Puta que pepeu. Não, na garota da mula não vou não. Não, não vai montar nela, não. Não, tá aqui, não. Ah, égua. Agora eu vou nela também. Ai, Pedro! Ô, Pedro! Que foi que ele fez? A mula te mordeu? A mula te mordeu? Não, ela te mordeu não. É diferente. Não, ela bateu a boca no você. Bateu a boca no você, diferente. Não. Que isso, velho? Você tá arrancando a cabeçada de lute. Toca! Toca! Vai lá, Anitta, igual a égua de vaquejado. Eles arrancou a cabeçada da Lud, velho. Nossa, ela tá. Lud, segura, você vai molar o pé. Segura a rédea. Guia ela no pescoço. Eu tô só no cabresto! Alô, corre não! Lute tá sem nada na cara, velho! Cuidado, Lute! A Lute é mais peão que o abelha, que o Starley! Que eles tudo pula, né? Eles tudo pula! Eles tudo pula! Eles tudo pula mesmo, velho! A Lute faz. Não! Ai, fudeu! Puxa ela, puxa ela! Puxa, puxa! Pomba. Caramba, velho. Vocês também, velho. Vocês não dá não, velho. Nossa senhora. É só atrapalhada atrás de atrapalhada, velho. Gustavo, você puxar. Pegou, ué. Segura aqui que eu tenho que sair daqui. A câmera tá quebrada. Meu Deus do céu, o embaixador deu um coice na égua. Confusão, gente. Confusão, gente. Ô, Antônio, tira a cerba lá, não botar isso pra cruzar agora. Falou. Daqui é naipe. Daqui é naipe, então. Botando o embaixador pra cruzar com a bailarina agora. Eleitona tá ali, ó. Tá quase criando, quase querendo criar. E agora a bailarina vai namorar com o embaixador. Pô, galera, tava morrendo de ciúme do embaixador com a eleita. Tô precisando fazer um filho com ele também, pô. Uma gatinha. Pô, bailarina, esse gatinho também, vou dar uns beijos, que é pique, que é naipe. Ah, olha o senhor. Não quer deixar morder a pisadura dela. Você podia enxertar? É. Eu cruzei você com escavar 500 vezes. Tá doido? Vai dormir aí, meu filho? Tá doido. É. É, rapaz. Oi. Galera, lembrando que o objetivo aqui é simplesmente mostrar pra vocês que a gente tá fazendo novos cavalinhos, novos potros, pra trazer pro canal pra gravar vídeo, tá bom? Tudo que tem que ser censurado foi censurado, tudo que tem que ser cortado foi cortado pelo nosso editor. E é o seguinte, lembrar pra vocês que tá pra nascer o filhotinho da Eleita, tá quase, tá bom? Se vocês querem acompanhar esse nascimento, arrebenta o botão de se inscrever. Tem dois vídeos aqui por dia, 11h15 e 5h45. Até a próxima e arrebenta o botão!